Rede social, tu não me pagar. Não tinha que pagar, ela vem de mão, ela não acha que é interesseira. Oi? Essa aqui é interesseira. Oxê, eu sou interesseira mesmo. Pode fazer o quê? Morro, tá louca. Ah, não repara não na sua vida. É. Minha casa dormiu, pagou. Hã? Minha casa chegou, dormiu, pagou. Eu tenho minha casa, né, babu? Graças a Deus. Nem você querer me humilhar. Graças a Deus, você tem a sua mente. Fazendo essa vergonha dos rapazes aqui. Tá vendo, amor? Que vergonha que eu tô fazendo? Essa aqui é a brincadeira dela? Não. Ela é assim? É. Graças a Deus, que eu sou assim mesmo. Você puxou ela? Não, eu sou pior. Por isso que você me ama tanto, que eu sou louca. Por isso toda dizem toda que toda não bem. Chega. Que respeita o lugar. Chega de beijo, segue dentro. Tem muitos anos já, me separei. Energia, menina. Criança é alegria pra casa, né? Ela tem como passar um tempo aí com a senhora aí? Hã? Tem como passar um tempo aí com a senhora? Quem? Eu. E as meninas? Quando? Tô pensando em vir depois dessa viagem, a gente já voltar, ficar um tempo aqui, porque eu não gosto de ficar muito longe, não, pô. Sabe quando eu matriculo a senhora no Salgado, no colégio? Hã? Eu vou matricular a menina lá no colégio, no Salgado. Tava pensando. Sim, é uma bunda, vai ficar sem estudar. Tava pensando em vir pra cá, pro lado de cá, ficar por aqui. Porque esse negócio dessa. A distância é bom, que dá saudade, mas. É, e dá saudade também. Eu fico agoniado. Vai morar lá na rua, nem ter a casa dele na rua? Sei lá. Mulher, tu não tava amando, menina? As meninas querem crescer no campo, na roça. Eu queria que as meninas crescessem na roça. O quê? Ai, que delícia, Babis, olha. Gostosinha. É o quê? É o quê? Tô fora pra morar, quer? Não, passa só um tempo. Mulher passando 6 meses lá amanhã, só que ela tem que estudar, né? 6 meses? Era acordando, botando numa mesa posta, fazendo menina, fazendo bolo de chocolate. Vó. Você deve ser vó babona. Okay, tá falando assim, deve ser vó babona. Babu ama criança. É. Vai mimar, né, babu? Já amei, agora não é mais. Ih, também. Chega pra cá, bota esse pirão pra cá, ó, que delícia. Tá vendo, amor, o que eu trago pra tu? Mas quem vai pagar é você, né? Você, né, vida? Eu? Ah, tá. Ah. Pô, não prato, eu tô brocada de fome, no momento eu não vou ver a não. Não, toma o prato, mesmo. É um prato de liga. Unha. Não, amor, eu não tô muito alisado também, não, amor. Eu, hein? Ela tá romântica toda hora. Eita, neném, que delícia. Como não amar neném, né? Amém. Fica forte. Pra quê esse pirão, neném? Vamos pra quê? Pra dar tesão. Eita. Esse pirão vamos pra quê? Dá tesão, amor. Tesão? É. Já tem. Oh, amor e carinho. Amor e carinho, né? A receita, delícia. Eu amo. Delicioso. Ai, olha que delícia. Olha, boquilha. Que delícia. Ó, molhando a mão, arroz, hein? Come, Babis. Tava com fome? E tu também, bota logo o teu. Ah, eu vou comer. Chega de filmar, amor. Vamos comer, né? Já sou mesmo. Não, eu vou comer agora. Aí. Hum? Um pouquinho arder, né? Tá ali, né? Quer alguma coisa? Quer alguma coisa? Babis te amou, Nildo. Bebi. É? Ela te amou demais, não foi mesmo? Fantástico. Como, amor? Comeu, meu amigo. Que delícia, amor. Tá? Gostosinho? Bota essa. Demais? Gostei, velho. Como eu quero.
Eu já tô molhado. Eu tenho o meu, o Fabiano tem o dela. E a senhora tá encalhada, né, Babi? Não pode ficar encalhada. Não tô encalhada nada. Não tô encalhada ninguém, tô fora. Tô bem, graças a Deus. Sozinha tô tão bom. Ai, mentira. Pra minha festa, me rebolar? Eu também vou, meu amor. Eu confio em você. Sim. O que, menina? É o quê? Não vai estar mais. Eu não tenho o zap daqui, não. O zap daqui? Foi daqui. Tu quer fazer o quê? Acho que eu tenho. Tu quer fazer o quê, babu? Hein? O que foi isso aí? Acho que é popinha já, se é sobre tu. Sobre mim o quê? De teu namorado. De quê? De coisinha aí. Falando o quê, babu? Desde vocês aí. Falando o quê? É, mas nem tá no namorado. Eita, você vai indo pro povo, menina. Você tá contando pra quem, babu? Pra minhas amigas, hoje pra todo mundo. Espalhar o quê? Pra me namorar novo. Novo não, nunca tive. E nem vou matar ele. Não sei de onde é. Não sei se é de Feira, Salvador, sei lá. De onde é, sei que chegou. Mulher, tu tá contando isso pra quem, babu? Pô, amiga. Tu vai espalhar pra Deus e o mundo, é? Ih, eu tá feliz com o Zinho, né, babu? Vamos ver isso. Tô me sentindo muito. Diz que tem dois filhos. Duas filhas. Quer se matricular na escola de Salgado, eu não quero. Tô fora. As duas se matricularam, meu amigo, lá no Salgado, no colégio. A avó é mãe também, você é avó. Tu tem que ajudar a cuidar, meu, das filhas de mão. Pra você, mas vários? Vai morar onde? Como assim? Vai morar em Serrinha, como é? Eu? Não é tão longe de Salvador, Serrinha, né? A gente vai se organizar. A gente vai morar aqui, as meninas vão vir pra cá. Que menina? Minhas filhas. As meninas dele, né, babu? Essa pequena que toma conta. Só netas. Eu tomo conta lá, mas dele, eu tô fora. Ele mora com as... ele não mora com a mãe, ele mora com as meninas, as filhas dele. Comigo. As meninas moram comigo. Entrega a mãe. A mãe mora em Aracaju, ela trabalha. Hã? A mãe mora em Aracaju, ela tá trabalhando e tal. A menina tá comigo aí. Me dá essa força da senhora aí, né? Eu? Quando a gente viajar? Ela que são lindas, vai amar, elas são fofinhas, babu. Vê aí o telefone lá, que deu o telefone da diretora do colégio lá do Salgado, pra matricular. Ela veio lá, ele não tá pode passear, mas pra eu ficar lá, mesmo não quero não. Mulher, é? Sim, meu irmão vai vir morar aqui em Serrinha. Vai morar, sei lá, que resolva o negócio de você, tô fora.